As estações de tratamento são unidades operacionais do sistema de esgoto, que através de diversos processos contribuem para a despoluição do mesmo. Em nossa cidade, a estação de tratamento de esgoto, localizada na Rua Mauá, nos últimos tempos vem recebendo melhorias, com obras para a restauração de sua estrutura física, que estava em condições inapropriadas, vindo a ser alvo de vandalismo. Nossa equipe está acompanhando esse processo de restauração, que teve prosseguimento na sexta-feira da semana passada, dia 4 de agosto, com a troca do telhado da estação.